A Comissão de Economia, Ciência, Tecnologia, Minas e Energia da Assembleia Legislativa se reuniu nesta terça-feira, dia 28, para traçar as próximas reuniões e objetivos do colegiado, presidido pelo deputado Jair Mioto. Em votação, cinco requerimentos, todos de autoria de Jair Mioto, foram aprovados com unanimidade dos votos. A partir desses requerimentos, a comissão definiu os temas que pretende debater para os próximos dois anos. Vamos trazer o pessoal do 5G. Né, todos os players envolvidos para a gente ver como está a atualização aqui no estado vamos trazer o pessoal da Celesc para ver sobre a implantação da rede trifásica sobre o cabeamento nas áreas urbanas sobre até esses boatos aí de possível privatização da Celesc vamos trazer também o pessoal da indústria e comércio da fecoagro para ver a situação atual do estado também vamos trazer o pessoal da fapesc pessoal de ciência e tecnologia para ver a situação é, de todos os encaminhamentos as startups todos os, o apoio que o governo do estado tem dado a isso e também vamos tratar do assunto da macroalga, também a maricultura aqui do nosso estado. Então, são assuntos é, empolgantes aqui para o crescimento da nossa economia, do nosso estado.